Hashtag Bulk of Food JBL. My Ugandan Prime Reserve Grade A whiskey, right? It's got me no whiskey. You're a good young man. It is. Putz, não para de comer. You are sure? Tá fora. Thank you. Não quero mais, obrigado. Gentlemen. Cavaleiros. Poker's really just a game of brinksmanship, all right? It's having the intelligence to know when to push forward. Precisa ser inteligente quando seguir e quando puxar o freio de mão. Retardado. Nerd. Bobado. Ah, bobado. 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 Chega, chega, chega. Nossa, tô com dor de cabeça ouvindo vocês. Tô tentando aqui ler as cartas aqui do esquisito. Deixa eu ver. Quer saber? Acho que você está blefando. Eu consigo ver pelos seus olhos que você não tem nada nas suas mãos. Tem nada na cabeça. Eu acho que vou tirar todo o seu dinheiro e te mandar de volta pro hospício. Tô chamando. Tá aqui. É, mostra as cartas, vamos ver. Nossa, Dexter Loomis venceu! Mas como é que ele tem essas cartas? Gostei bastante de comida. Olha, ele é um trapaceiro esse cara. Você nunca poderia ter me batido. Você deve ter escondido essas cartas em algum lugar. Olha, quer saber? Eu quero que você se levante e... Que isso? Machado? Não, não, acho que ele jogou limpo. Ele jogou limpo. Acho que eu vou desistir. Ganhei. O que você está fazendo? Ladrão. Ladrão? Esse é o meu show. Eu faço o que eu quiser com quem eu quiser. Se você tem algum problema com isso, você tem um problema com o meu grupo, o Judgment Day. Você é um problema. Quer saber? Você é baixinho que nem meu pai fracassado. Cavaleiros. Olha, eu também não gosto do seu pai, mas aqui não tem briga dentro do meu torneio. Podem ir na rua, podem ir no ringue e resolver isso. Vejo você no ringue. É, você vai, você vê. Mas o Dominic roubou as fichas do Tozawa. A-Town. Pode ser provocado nos bastidores. Ele retorna para defender o título dos Estados Unidos. Vindo de Atlanta, na Geórgia, Austin Theory. Dar mais uma oportunidade para Mustafa Ali, mas já deixou bem claro que o Mustafa Ali fracassar de novo não quer mais ver ele na vida. Que carrapato chato do Mustafa Ali. Você não concorda com o Austin Theory? É que nem eu tinha um amigo meu, a gente tinha as festas junto. O cara era apaixonado por uma garota do bairro lá. Ele toda a festa convidava a guria pra dançar, a garota não queria. Chegou um ponto, amigo, desiste. Desiste, depois da 15ª tentativa não deu. Depois namorada. Ganhou no cansaço. Ganhou no cansaço. Isso que acredita o desafiante ao título dos Estados Unidos, vindo de Chicago, o ex-policial Mustafa Ali. The following contest scheduled for one fall is for é pelo the título United dos States Estados Unidos. Championship.
Introducing the challenger from Chicago, Illinois, weighing in at 182 pounds, Mustafa Ali. And his opponent from Atlanta, Georgia, weighing in at 220 pounds. He is the campeão dos Estados Unidos, Austin Theory. Nossa querida Ashley Smith será a juíza desse combate válido pelo título dos Estados Unidos. Vamos lá. Oportunidade de ouro para o Mustafa Ali. É hoje ou nunca, né? Tem que tentar finalizar hoje, ser o campeão hoje, que senão vai pro fim da fila, mas fim da fila. Importante ressaltar, Roberto, que daqui a pouco teremos o segundo combate. Ameaça tripla feminina. Lisa Bliss, Becky Lynch, Nick Cross. Bayley foi a vencedora no primeiro combate. A vencedora deste segundo combate irá enfrentar a Bayley para definir quem será a adversária de Bianca Belair pelo título. Um atropelamento ali do Fury em cima do Mustafa Ali. Muito importante, Roberto, é que pelo regulamento, um combate marcado para definir quem será o adversário do campeão ou da campeã não muda se mudar o título nas mãos do campeão ou da campeã. Ou seja, semana que vem teremos Bob Lashley contra Seth Rollins para enfrentar o campeão dos Estados Unidos, seja quem for. Se o Mustafa Ali conquistar o título, vai ter que pegar a pedreira contra eles. Suicida! You're in the now, you hear me? You are in the now! Come here! Que é isso de cabeça na cerca de metal? How's that feel, huh? How's that feel? América do Sul.